Então, isso é a minha primeira tentativa de fazer um vídeo introdutório para o EV. É uma tentativa bem preliminar e está em português, né? Em algum momento eu vou passar isso para o inglês. As instruções para a versão nova do EV dizem que você tem que baixar um pacote, um tarball, e ler as instruções no ev-readme.el. Vocês vão ver que todos os arquivos no tarball são .el, quer dizer, arquivos em Emacs Lisp, não tem nada que seja um readme convencional, mas tem um arquivo em Lisp que é uma espécie de readme. E as instruções dentro, ele é executável, as instruções estão lá dentro. Aí, se você olhar as instruções dele, você vai ver que tem uma série de cinco comandos que você tem que executar. Criar um diretório, entrar nesse diretório, baixar um determinado arquivo da rede, o tarball, descompactar e abrir no Emacs. Então, as instruções para instalar qualquer pacote são mais ou menos assim, são uma série de comandos que você tem que dar no shell. Muita gente acha que você precisa decorar esses comandos ou anotar eles em algum lugar e executar eles um a um sem erro. Será que não existe algum modo melhor de executar instruções que não seja decorando coisas e batendo elas sem erros? Pois bem, eu acredito que a resposta deve ser não. O EEV é feito como uma resposta a isso, é para implementar modos da gente não ter que lembrar coisas e não ter que bater elas sem erros. Quer dizer, vamos pensar no seguinte: bons programadores são pessoas que têm memória ruim, são preguiçosas e erram muito. Então, por causa disso, eles têm que ir simplificando as coisas que eles fazem e melhorando a documentação do que eles fazem e automatizando cada vez mais coisas. Então, vamos agora executar os comandos acima e vamos abrir esse README com o Emacs. A gente vai chamar o Emacs com algumas opções extras, não vai ser só Emacs ev-readme.el como está aqui. Mas essas opções extras são só para fazer o vídeo ficar mais bonitinho. Eu fiz o prompt aparecer em verde, o prompt diz o diretório onde a gente está e o usuário, o DRX sou eu. Então, a gente vai criar o diretório. A gente vai entrar no diretório, a gente vai baixar o arquivo com wget. Ele é pequeno, tem pouco mais de 90k. Agora a gente vai descompactar ele. Agora a gente vai chamar o Emacs. O que importa é Emacs e ev-readme.el. As outras opções são só para tudo ficar mais bonitinho, então. Menos que é para garantir que o Max não está carregando nenhum pacote extra. Aqui eu seleciono a minha fonte preferida. Aqui eu seleciono a cor, o foreground, uma cor parecida com branco. E eu peço para fundo preto. Então o Max vai ajustar todas as cores dele para fundo preto. E aqui eu peço para ele já começar no canto superior esquerdo da tela. Aí o Max carrega e isso aqui é o ev-readme.el. Aqui. Vocês vão ver que tem as tais das instruções. Quer dizer, aqui. A gente acabou de seguir essas instruções. Esse arquivo tem uma parte executável, que está aqui. Esse progn colorido. Para executar uma expressão em Lisp, o que a gente vai fazer é o seguinte: a gente vai para o fim da linha com Ctrl E, depois a gente bate Ctrl X, Ctrl E, que é a tecla tradicional do Emacs para executar as expressões em Lisp. Agora eu vou executar isso aqui, ó, Ctrl X, Ctrl E. Agora ele carregou o EV. Está vendo esse EV daqui? Ele indica que o modo EV está ativo. Quer dizer, as teclas do EV agora podem ser usadas, estão disponíveis. Deixa eu fazer mais uma coisa para a gente poder ver que teclas eu estou usando. Eu vou executar essa expressão daqui, esse define key daqui, para ter um modo de mostrar na tela as teclas que eu vou bater. Uma das teclas extras que o EV define é o Alt E, que faz papel de Ctrl E, Ctrl X, Ctrl E. Ou seja, ele vai para o final da linha e aí ele executa a expressão no final da linha. Olha essa listinha aqui de teclas que a gente pode usar. Essas são só as teclas mais básicas. O Ctrl E executa a expressão no final da linha, e em geral isso quer dizer seguir o hiperlink. Quando eu bato ele com o prefixo Alt 0,
ele vai fazer uma coisa um pouco diferente. Ele ainda vai para o final da linha, mas ele vai, ao invés de executar a expressão, ele vai só mostrar a expressão. Ele vai dar um highlight nela no instante. Então, deixa eu mostrar isso aqui. Vou dar Alt 0, Alt E, e vocês vão ver que a expressão apareceu em verde durante um instantinho. Deixa eu executar ela. Agora, eu fiz com que o F3 fosse um modo de executar teclas, dando o nome por extenso das teclas. Então, com isso, eu já expliquei o Alt 0, Alt E. Expliquei por alto o Alt E, mas ainda não expliquei essa história de hiperlinks. E a gente vai olhar primeiro o que é o Alt J. O Alt J serve para a gente ir para alguns lugares que já estão pré-definidos. Se a gente bater só Alt J, a gente vai para uma lista de lugares pré-definidos. Esses numerozinhos aqui querem dizer que se a gente bater esse prefixo numérico e depois Alt J, a gente executa essa expressão daqui. Nem todas são expressões que levam a gente para algum lugar, algumas são expressões que fazem outras coisas. Então, se eu bater Alt 10, Alt J, eu executo essa expressão daqui, que muda a fonte para uma fonte menor. Se eu bater Alt 11, J, eu volto para a fonte anterior. Mas o que importa mais são as mesmas, e deixa eu voltar para o buffer anterior para a gente ver. Repara, aqui tem duas recomendações, Alt 2J e Alt 5J. Então, Alt 2J vai para uma introdução ao Emacs, que ainda está meio porca, mas tem um monte de links interessantes. E o Alt 5J vai para o Find EEV Intro, que é um índice de um monte de introduções. Deixa eu seguir esse Alt 5J. Repara que seguir ele é a mesma coisa que ir nessa linha daqui e bater Alt E. Então, o que vai ser executado é essa expressão daqui. Mas eu posso executar isso de qualquer lugar, eu não preciso estar na linha que diga Find EEV Intro. Então, essa introdução ao EEV, que é um índice, está aqui. Ele é um buffer temporário e editável, no sentido de que eu posso mexer nele à vontade, posso fazer a bagunça que eu quiser, posso colocar as expressões em Lisp aqui no meio, posso executar elas. E se eu quiser voltar ao conteúdo original do buffer, basta ir para a primeira linha e executar essa expressão daqui, find EEV intro, que ele vai para uma cópia nova dessa página. Então, ó, todas as modificações esquisitas que eu fiz vão desaparecer. Esse segundo link daqui vai para o código-fonte, para se a gente quiser ver ele ou modificar ele. E esses três links daqui vão para as três introduções principais. Deixa eu mostrar essa introdução a respeito do eval, porque ela fala com muito mais detalhe dessa história de como é que os hiperlinks funcionam. Isso aqui é óbvio, tá? Toda vez que você executa uma expressão no Emacs, ele vai mostrar o resultado da expressão na echo area, que é isso aqui. Essa região aqui, embaixo da mode line, que é a parte em cinza, ela às vezes é usada para mensagens, às vezes é usada para prompts. Então, se eu executo essa expressão daqui com Alt E, a gente vai ver o resultado lá embaixo, porque essa expressão multiplica o 2 pelo 3. Se eu executar essa daqui, eu vou ver o 20. E se eu executar essa daqui, que é uma expressão que ocupa três linhas, eu vou ver 26. Repara que aqui tem algumas dicas de como é que o Lisp funciona. Nesse trecho aqui, eu mostro que a ordem importa porque. Se eu executar vezes a, eu vou estar multiplicando a por a, mas a é uma variável. Se eu rodar essa expressão daqui, se acho que é a 5, eu estou colocando 5 no a. Então, quando eu executar o vezes a, opa, eu vou estar multiplicando 5 por 5, o resultado é 25. Se eu coloco 6 no a, vezes a vai dar 36. Aqui tem algumas funções que já vêm com o Emacs e que podem ser usadas como hiperlinks. Se eu quero abrir o diretório barra tmp,
Eu posso executar essa expressão daqui. Quer dizer, na verdade, o normal é bater Ctrl X, Ctrl F, e aí ele me permite editar o nome do arquivo que eu quero editar, pode ser um arquivo ou um diretório. E assim que eu der Enter, ele abre esse arquivo ou diretório. Está aqui. Ele pegou o conteúdo do diretório, mostrou como texto e coloriu de um jeito esperto. Se eu bato Enter numa linha dessas, que repara aqui pela esquerda, ela é um diretório. Então eu vou entrar dentro do diretório barra tmp barra ev. Se eu bato Enter nessa linha daqui, que é um arquivo, ele abre o arquivo. Mas voltando. Então, Find File pode ser usado como hiperlink para um arquivo ou para um diretório. Info pode ser usado para link para documentação. Os manuais da Max, eles são feitos em formato info, que é um formato que é organizado em árvores e dividido em capítulos, seções, subseções, etc. Então, se eu executo essa expressão daqui, info emacs-lisp-eval, eu vou para a página do emacs no que fala sobre os comandos para avaliar a Lisp, em particular o Ctrl-X, Ctrl-E está descrito lá. Ó, tá aqui. E o manual do emacs é gigantesco, mas depois vocês olham. Se eu executo isso aqui, eu vejo a descrição do find file dentro do emacs, porque a maior parte das funções tem um string guardado dentro delas que descreve como a função funciona. Só que repare, isso bagunçou a tela, isso dividiu a tela em duas. E se eu tentar abrir esse mancat daqui, o Emacs vai fazer algo mais complicado ainda. Ele vai abrir a página do manual do cat, mas ele vai abrir uma outra janela. E não, putz, tem um bug. Desculpa, mas ele iria abrir numa outra janela. Então, quando eu comecei a criar hiperlinks para o EAV, eu estabeleci determinadas convenções para eles. Primeiro, todos os meus hiperlinks começariam com find. Segundo, eles nunca criariam janelas novas, eles nem dividiriam a janela em que a gente está. E terceiro, eles não dariam mensagens muito grandes aqui na Echo Area para não bagunçar a tela. E além disso, eles permitem o que eu chamo de refinamento. Então, um link tipo find eNode command index vai abrir uma página do manual do Emacs, que é uma página gigantesca, um índice de todos os comandos. Mas se eu quiser procurar dentro dela uma determinada linha, o que eu faço é que eu seleciono um string que só aparece nessa linha e acrescento ele aqui. Então, essa linha daqui vai abrir essa página e vai procurar pela primeira ocorrência do string eval last sexp nela, que é o nome da função associada ao Ctrl-X, Ctrl-E. E aí, como isso aqui é um hiperlink implementado pela própria Max, isso aqui é um índice, se eu bater Enter aqui, ele vai para a página lisp-eval. Ó. Não só ele vai para a página lisp-eval, como ele vai para a parte que, para a linha que já fala do Ctrl-X, Ctrl-E. Muito chique. Eu implementei um monte de tipos de hiperlink. Esse hiperlink daqui é um hiperlink que vai rodar um comando no shell, esse comando aqui, sec, que é uma espécie de for, vai mostrar todos os números entre 2095 e 2115. E eles também podem ser refinados. Esse aqui vai rodar esse mesmo comando, mas primeiro vai procurar pela primeira ocorrência do string 2100 e depois pela primeira ocorrência do dígito 9. Ó. O 2100 está aqui e depois ele procurou pela primeira ocorrência do 9, que está aqui. Mas bom, deixa eu falar de uma outra coisa para não passar tempo demais agora falando dos hiperlinks, que é o seguinte. Olha para essa história daqui, find apt intro. Eu falei no início que a gente quer implementar modos de executar séries de comandos sem a gente ter que decorar esses comandos. A tecla-chave para isso é o F8.
O efeito funciona de um jeito nas linhas que começam com estrela vermelha e de outro jeito nas linhas que não começam com estrela vermelha. Se você bate F8 numa linha com estrela vermelha, ele executa o resto da linha como Lisp. Essa expressão daqui é bit shell. Quando a gente executar ela, ela vai dividir a tela em duas e vai rodar um terminal rodando shell na outra metade. E quando eu bato F8 numa linha que não tem a estrela vermelha, ele manda a linha para o target do EPID, que por enquanto é o shell, como se o usuário estivesse batendo aqueles comandos lá. Então, ao invés de eu ter que ir no terminal e bater o comando de uma forma que depois fica perdida, eu posso editar os comandos todos no Emacs e ir mandando eles um a um. Então, ó, mandei o primeiro, mandei o segundo, mandei o terceiro. Agora, digamos que eu quero mudar um deles, eu duplico essa linha e aí eu troco esse início para uma besteira qualquer. Repare que eu não perdi a linha antiga, eu continuo, eu tenho uma linha nova também, eu posso repetir comandos várias vezes, etc. Essa repetição do comando echo aqui é uma outra besteira que eu devia ter consertado e não consertei. É porque no shell que eu uso, Z Shell, eu preciso de um parâmetro extra para que ele não dê esses ecos espúrios. E essa ideia do EPID serve não só para o Shell, como para qualquer interpretador que se comporte como Shell. Por exemplo, eu posso chamar o Python, eu posso abrir um terminal rodando um Python interativo. Então, se eu rodo isso aqui, eu abro um terminal rodando Python, repara que o nome desse buffer é estrela, Python, estrela. E como ele é um terminal comum rodando Python, eu posso vir para. Ai, droga, bati a tecla errada. Eu posso vir para cá e pedir, por exemplo, print 2 mais 3. Aqui eu estou usando o terminal da forma normal. Dou um Enter e o Python executa isso. E me mostra o prompt de novo. Mas eu também posso usar o meu truque e preparar os comandos no Emacs e mandar eles para o Python um a um. Então vou definir uma função square. Depois vou pedir para mostrar o quadrado de 5. E dá para usar vários targets ao mesmo tempo. Nesse demo não estou mostrando isso, mas dá até para a gente abrir uma janela para cada um e mostrar todas ao mesmo tempo. Aqui tem um demo simplinho em que eu primeiro abro um shell. Nesse shell eu crio um arquivo .htmp .o. Agora eu rodo Python. E aí eu imprimo o conteúdo desse .htmp .o. E agora eu volto para o shell, que repara, ele não foi fechado. E agora eu mando mais uma linha para o .htmp .o. Uma pergunta natural é como é que a gente vai produzir essas linhas com estrela vermelha, porque estrela vermelha é evidentemente um caractere esquisito, não é um caractere ASCII. E o EEV tem uma série de teclas para produzir hiperlinks e expressões em Lisp a partir de outras coisas. Se eu bato shell numa linha e bato meta shift A, não, desculpa, meta shift T, ele vai transformar essa linha que só tem o string shell em três linhas. EPID Shell, EPID Kill e EPID Shell de novo. Essa sequência de três linhas, ela faz o seguinte. Repara, o EPID Shell faz com que, mesmo que o Buffer Shell não esteja aparecendo, se eu rodo isso aqui, o Emacs faz com que ele apareça numa outra janela, faz com que apareçam pelo menos duas janelas e uma delas seja o Shell, o terminal com Shell. Se eu quiser reinicializar o shell para ter um shell novo, eu primeiro tenho que fazer isso para que o target default do EPID seja o shell, e aí eu rodo um EPID Kill para matar o target do EPID. Como a gente viu agora há pouco, esse target pode ser tanto o shell quanto o Python. Então, quando eu bato o EPID Kill, ele mata o target default, o target que nesse momento é o shell.
Então, aqui eu seleciono que o target que tem que ser morto é o shell, eu mato o shell, então agora não tem mais target shell, e agora eu crio um target shell novo. Então, isso aqui é um shell zerado. Repara que para a gente transformar essa linha daqui nessa sequência de três linhas, eu batia com Alt Shift T, Meta Shift T. Tem um monte de teclas no EV que são Meta Shift alguma letra. Por exemplo, se eu bato Meta Shift F, eu crio um hiperlink para um determinado arquivo. Então, eu tinha barra TMP aqui, eu acabei de bater uma tecla para undo, bato Meta Shift F e agora eu tenho um hiperlink para ele. Se executar isso aqui, repara, eu vou abrir o barra TMP. Deixa eu ver. Ah, chega, por enquanto é isso. Acho que o vídeo já ficou grande demais. Tem várias outras introduções aqui. Esse find drop intro fala muita coisa a respeito dessas teclas para produzir dessas teclas da forma meta shift alguma coisa. Esse find jump intro, ele explica como é que a gente pode produzir um bloco de jumps que nem esse bloco que aparece aqui, ó. Explica como é que isso funciona e como é que a gente pode produzir facilmente esses hiperlinks numerados. E os outros vão ficar para um vídeo um pouco mais avançado.